Olá, bem-vindo ao canal. Olha, não te esqueças de dar um like e subscrever o canal. Faz-me um favor, partilhe este vídeo e assista até ao fim. Eu ficarei muito grato. Obrigado. Vocês estão muito, muito, mesmo muito top. Divirtam-se e fiquem com o vídeo. Ui! Ora, boas aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, vamos aqui para mais uma gameplay de Call of Duty. Call of Duty, my man. Vamos continuar aqui o jogo. 8 de dezembro de 1942, às 2:15 para as 3. Bela hora, vamos que vamos. Aqui está neles. Desculpa lá, o chroma aqui não é o melhor, mas. John Way. Próxima missão. Stalingrado 1943. Vamos lá ver. Ai ai, somos 15 de janeiro de 1943. Comrades, the fascists have recaptured several apartments along this street. Our duty is to take back these buildings one by one and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go! Vamos lá ver. German troops! Out on the second floor! Kill those fascists! Our comrades are pinned down up there! We must assist them! Coisa tá preta, hein? Ah, isto tem que traduzir para cima, tem o meu. One by one, and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go! Ui, ui, não vai ser fácil. Enemy infantry, up on the second floor! Our comrades are pinned down up there! We must assist them! Onde é que eles andam? Eu ando sempre à pesca neste jogo, uma coisa de mais. Eu sei que é por aqui, só que eles são mais perto mais. Por aqui, são meus. Explorar aqui a casa de banho aqui dos nazis. Agora, mano. Está nice, mano. Olha isto. Nice. Toma um banhinho. Não dá para tomar banhinho. Oh. Sacristas para não morrer, pá. Bacana, pá. Bandidos, pá. Sacana, pá. Ah, bandido. Bandido. E depois destrói seu ammunition depot near City Hall. Let's go! Vai, tu vai apanhar nesse focinho, cara. Você vai apanhar nesse focinho, vai, se vai. Oh. Ih, que eles estão bravos. É, passai-me da frente, meu. Buildings one by one, and then destroy their ammunition depot near City Hall. Let's go. Tá fácil. Tá fácil a coisa. Aliás, estas missões nunca são fáceis. Especialmente para mim que sou um do diabo a jogar esta porta. Que? Mas diverte-me. Ah, daí ó, para espalho. Ah, daí. Ah, sacana, são mais caras, mais.
São mais caros, mano. Que não é fácil. Tá fácil. Ah, vou-me esconder no fumo agora. Quem é que me vê agora? Quem é que me vê agora? Ah, pois é, bebê. Não era essa que eu queria mandar, mas está bem. Não era essa que eu queria mandar, mas está bem. Boi! Buildings one by one and then destroy their ammunition near City Hall. Tá complicada a coisa. A gente vai lá chegar, a gente vai lá chegar. Não se preocupem. Mais caro, mais para os gajos, pá. Não, qual é a ideia desta merda? Ainda não percebi qual é a ideia. Está bem. Sai daí, man! Preta, preta. Those men are all dead! This is suicide! They're next! Keep it together, Power! Vasily! Our comrades might have anti-tank weapon with them! Go find out! We will cover you! Move! In the jumping, in the jumping. Ah, que tu queres? Que tu queres? Sai daí! Sacanas, pá! Anda lá, sai daqui, mamé! Must be your face is locked. Vasily, well done. Now set those on the back of the tank. Vamos lá, vamos lá. Anda lá, pá. Look out, enemy grenade. Arre, seu desgraçado. These buildings are back in Soviet hands, comrades. Take this building and clear it out. Keep moving. Anna, cover me while reloading. Canas, pá. Got him.
Não dá para sair por aqui não. Não dá, tem que ser por ali. Não é fácil, pessoal, este game. Parece. Vamos ter que explorar, está fechado. Está fechado, tem que ser por aqui. Sacanas, pá. Sacanas, pá. Sacana, pá. Mas há merda de granadas. These buildings are back in Soviet hands, comrades! Head for that office building and clear it out! Keep moving! São mais que as mães, sacanas, pá. Onde é que tu ias? Onde é que tu ias, tudo lançado? Mais as granadas, é? Fónica-se, my man! Tá fácil a coisa! These buildings are back in Soviet hands, comrades! Head for that office! Ah, camarades, eu o que é que eu sou lixo? O que é que eu sou lixo, pá? Anda cá! It's an MG-42! Calem-se, pá! Onix, que melgas do caraça! Pera, pera, pera! Até calma, calma! Que só granadas, velho! Aqui não pode ser, temos que ir para o outro lado. Fácil, vou por trás. Ixi, ai, isso, sacana. Ai, que cone. Desculpa, não lhe perdi. Espera. Sperrfeuer gegen diese Kommunistische Stellungen!
a cannon, mas as granadas, pá. Eles vão se lixar. Sacanas, eram só um gajo, são lixados, mano. Pá, tô, Beto, tem calma, pá. Jesus! Enemy infantry! Pass along wall! Go, please! Army! Vasily, let's go! We can use the sticky bombs to take out that panzer! Enemy troops breaking for cover! Over to the north! Cano pa... Epa, que é que me tá dando a bater? Caso mais únicas. Sai daí, seu cabrão. This is the quickest way to the city hall, comrades! Through here, let's go! Aí está, vitória! Ai, santa, objetivo não é morrer, mas fazer outro bastardo. Sim, ganhamos, é o que interessa. Vitória, vitória. Espero que tenham gostado mais uma gameplay aqui do Call of Duty 2. Deixem um like, partilhem, imagina e abraços. Fui.